Ele me convidou pro baile. É um galinha. Mas é muito gato. Eu sei, amizade entre homem e mulher é uma coisa complicada. Peitos naturais ou turbinados? É pra dançar ou isso aí é pra... Babaca. Alex, cadê você? Tô saindo do baile. Peraí, tem que me ajudar. Houve um acidente. Dá pra falar sobre isso depois? Rolou um acidente com a camisinha do Greg. Você tem que ser muito clara e direta. A camisinha saiu e ficou na minha vagina. E agora eu não tô conseguindo achar. Eu acho que você foi direta demais. Tenho novidade. Eu também. Uma bolsa pra Harvard? Ah, que isso. Você vem também, né? E a sua novidade? É melhor se matar logo. Posso vender o veneno. Não esquece de mim. A gente vai casar. Parabéns. Você me disse pra vir aqui. Se não fosse você, não ia acontecer. Obrigada. É muito bom ter você como amiga. Quando alguma coisa vai mal na minha vida, basta olhar pra sua pra me sentir melhor na hora. Não foi uma amizade qualquer. Éramos inseparáveis. Sendo sempre separados. Eu percebi que não importa onde você esteja ou com quem esteja, eu vou sempre, verdadeiramente, completamente, amar você. Você tá gata demais, Rose.